Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Bruno da Baby do Cacão e hoje eu vou mostrar para vocês um pouco mais sobre como ensinar os comandos básicos de obediência canina para o seu cão. No vídeo passado, eu falei que um dos principais pontos de você conseguir ter sucesso no treinamento do seu cão, no começo, é você usar a indução da recompensa ao invés da voz para se comunicar com o cão. E essa indução é a base para você conseguir ensinar os comandos para o seu cão. Ele precisa criar essa linguagem de comunicação através dos comandos, através da indução. E isso ajuda demais. Por quê? Porque você vai usar o alimento para conseguir trazer para o seu cão o comportamento que você quer e aí fazer essa troca. Eu vou usar o Faruque para mostrar como que a gente faz essa indução dos principais comportamentos de obediência, os exercícios básicos. Vou mostrar para vocês com o Faruque, que é um Chow Chow de 2 meses e meio meu. Eu estou treinando ele desde o princípio, desde a base. Ele está bem no início ainda do adestramento, então vai ficar bem legal para mostrar para vocês como fazer isso. Por que eu falei que fica bem fácil? Por que ele precisa usar a indução através do alimento para fazer essa troca e não através de brinquedos, por exemplo? Na base, a gente usa bastante o alimento, porque o alimento ele dá motivação para o cão, mas ao mesmo tempo ele dá um pouco de concentração, que é o que o cão precisa para conseguir aprender o comportamento. Ele precisa ter um pouquinho de agitação, ou seja, um pouco de interesse, mas ao mesmo tempo ele também precisa ter concentração para aprender o exercício que está sendo passado. Na natureza, os canídeos selvagens, para caçar, ou seja, para ele ter o interesse em se alimentar, ele precisa de fome e ele precisa ter energia para conseguir trabalhar e fazer aquela caça, né? Para fazer aquela caça. O Boris está doido aqui atrás da caça dele, que é a bolinha, que caiu ali atrás. Daqui a pouco eu pego para ele. Então, o que a gente precisa ter para começar o adestramento do cão? Ele precisa ter fome e ele precisa ter energia para ele trabalhar dentro de casa, direcionado por nós, e conseguir fazer os exercícios, que a gente quer, e em troca disso a gente vai dar o alimento para ele e ele vai estar feliz da vida. Nesse princípio, trabalhando dessa forma, você não vai ter dificuldade. Porque se o cão tiver fome e você tiver um bom petisco, você consegue ensinar o seu cão. Boris, eu tô gravando vídeo, cara. Eu tô gravando vídeo, você tá aí querendo sua bolinha. Vem cá, sobe. Platz. Isso. Fica aí, tá acabando já. Tá atrapalhando o vídeo. Enfim, gente, então você não vai ter dificuldade se o cão tiver fome e você tiver um bom petisco. Vamos para a prática agora com o Faruque e eu vou mostrar para vocês como ensinar algum comando básico para ele através da indução, fazendo um passo a passo. Bora lá? Vamos lá pegar o Faruque e fazer esse vídeo. Vamos lá. Vamos para a parte prática. O cão já está aqui, está com fome, está interessado e vejam só como ele segue minha mão. Aqui estão os petiscos. Vamos começar fazendo a indução do senta. Eu faço ele seguir minha mão, ó, sem comer o petisco. E aí eu coloco a mão para cima, automaticamente ele senta, eu marco esse comportamento e entrego. Isso! Aí ele come. Isso! Aí o filhote come. Ok, muito bem. E aí eu começo de novo. Induzo ele com a mão, coloco a mão para cima. Sentou, ganhou. Isso, muito bem. Isso, muito bom, Faruque. Muito bem. Isso, muito bem. Ok. Agora eu vou fazer o deita. Isso, deitou. Pagou. Deitou, isso, pagou.
Não tem muita dificuldade, gente. Qual que é o segredo aqui? É você conseguir detectar o que faz seu cão sentar. Se é a mão um pouco mais para cima, se é a mão um pouco mais para baixo. E fora isso, é você não ficar fazendo muito assim, ó. Não ficar com muitos movimentos involuntários. Então tenha calma. O cão deitar, só baixa a mão, ó. Ele já deitou. Nas primeiras vezes, geralmente o cão tem um pouco de dificuldade para deitar. Então eu só preciso ficar calmo, ó. Fico calmo, ele vai ficar tentando pegar minha mão, eu abaixo minha mão. E aí ele tende a abaixar primeiro essa parte da cabeça e aí depois essa parte do resto do corpo, parte traseira do corpo. Mas é só ter calma e ir fazendo uma dança com o cão. Eu vou movimentando a minha mão e ele vai abaixando e vai conseguindo fazer o movimento que eu quero. Por exemplo, eu acho que eu nunca fiz ele levantar. Vou tentar fazer agora, não sei se vai dar certo. Isso, muito bem. Ou seja, o que eu fiz aqui? Só puxei um pouco para frente para ele levantar e seguir minha mão. Quando ele levantou, eu marquei e entreguei. Vamos fazer ele deitar de novo? Isso, Faruque, muito bom. Vamos levantar de novo. Isso, muito bem. Deitou. Opa. Deitou. Não é o centro que eu quero, é o deita. Deitou. Isso, muito bem. Vamos levantar. Isso, muito bem. Muito bom. As únicas palavras no começo que eu falo com o cão é o isso, que é para marcar o comportamento, dizendo que ele acertou, e o ok para liberar. Então, ó, ele deitou sem eu precisar falar nada, ele sentou sem eu precisar falar nada, e ele levantou, que ele nunca tinha feito antes, acabou de levantar sem precisar falar nada. Vamos fazer mais um pouquinho para vocês verem. Zix. Zix. Isso. Isso, muito bem. Flex. Isso. Zix. Isso, menino. Este. Não. Este. Isso, muito bem. Ok. Vamos virar. Parou aqui. Parou aqui. Aqui, ó. Vem aqui. Isso. Flex. Zix. Isso. Step. Isso. Muito bem. Isso. Isso. Muito bem. Flex. Gente, é isso. Um pouquinho do treino do Faruque aqui. Como usar as mãos para conseguir ensinar o seu cão. Então vocês podem ver que ele tá com bastante fome. Ele tá com bastante fome. E a fome tá me ajudando, porque ele tá mega engajado comigo, ó. Mega engajado. Qualquer coisa que eu faço, ó, ele vem seguindo a minha mão. Então isso é muito bom. E aí eu consigo fazer o treino dele. Zix. Eu estou começando a inserir os comandos de voz aos poucos, mas realmente o que tem significado para ele agora é a indução da minha mão. Zix. Flex. Isso, menino, muito bom. Isso, muito bem, ok. Muito bom, Faruque. Isso, menino, muito bem. Muito bom. Isso. Deixo ele um pouquinho à vontade e já começo daqui a pouco mais uma sessão. Faruque, chama a atenção dele. Zix. Isso. Flex. Isso. Step. Isso, muito bem, menino. Zix. Zix. Flex. Isso. Step. Step. Isso, menino. Ok, muito bem. Perceba
Percebam que a minha mão e o focinho dele estão praticamente colados como um ímã, para eu conseguir direcionar ele para onde eu quero. Isso me ajuda demais, além da fome dele e o bom manejo com as mãos. Minha mão precisa estar bem próximo do focinho dele, ó. Zit. Isso. Flat. Isso, menino, muito bem. Isso, muito bom. Zit. Flat. Isso, muito bem. Faruk. Zit. Flat. Isso. Isso, menino, muito bom. Ok, muito bem. Isso aí, Faruk. Muito bom. Muito bom, ok. Muito bem. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, não esqueça de dar o like e comentar aqui o que você achou desse vídeo, para eu ter um feedback disso e continuar ajudando vocês. Beleza? Obrigado e até mais.